O senhor metralhou a intervenção. E se o senhor tivesse com a caneta de presidente da República, faria o que exatamente? Quem disse que eu metralhei a intervenção? O senhor tem criticado a intervenção. Nossa senhora, o PDT, que é o meu partido, votou unanimemente a favor. Eu disse que essa intervenção tem uma motivação politiqueira, miúda, não foi planejada, não tem orçamento, introduz um conceito gravíssimamente perigoso para a comunidade nacional brasileira, especialmente para os negros, jovens, pobres, caboclos das periferias, que é confundir forças armadas com polícia. São duas coisas completamente distintas. A polícia é treinada para proteger a comunidade, segregar o bandido e apurar a sua culpa e formá-la para levar para a justiça julgar. O exército, as forças armadas, é treinado para matar. E eu não me agrado em nenhum momento de ver as armas das Forças Armadas Brasileiras apontadas para a cabeça das crianças, das mulheres, dos jovens, sejam eles quais forem, do meu país.